É uma boa partida do grupo, né? Acho que eles foram muito bem, fizeram principalmente um primeiro tempo de altíssimo nível, né? Com muita ambição de fazer os gols, de construir o nosso jogo ofensivo. Então nós, né, realizamos uma boa partida no geral, mas principalmente o primeiro tempo. Foi um jogo coletivo bom, que mais conseguimos uma vitória boa, mas sempre tem coisas para acertar, né? Vamos trabalhar bem no decorrer da semana para a gente fazer uma boa estreia no Brasileiro. Foi uma jogada bem trabalhada, né? Podemos trabalhar bem por dentro ali os passes. Meu companheiro de equipe conseguiu achar um bom passe ali por dentro e eu pude finalizar bem ali e conseguir o gol para ajudar a equipe. É uma vitória importante, a gente conseguiu trabalhar bem ali. Pôr em prática, que a gente já vem treinando bastante. Graças a Deus, feliz lá, marcar dois gols e dar uma assistência. E agora é trabalhar mais para começar o Brasileiro dessa mesma forma. É agora da sequência, né, dentro da competição, temos um jogo já na quarta-feira e a estreia no domingo do Brasileiro aí, tão aguardado para a gente, né, ter uma competição de altíssimo nível no ano, para que a gente possa realmente desenvolver a nossa equipe e ver os nossos jogadores jogando em alto nível.